pessoal, o Projeto Sabatuque na área e hoje estou aqui para mostrar para vocês, de camarote, essa mesinha aqui ó, de estudo que meu pai fez lá na oficina criativa dele. E pessoal, isso aqui também é uma janela de blindex. Por algum motivo as pessoas jogam fora, porque mudaram de casa, mudaram de janela. Isso aqui ó, são restos de madeiras que também são jogados no lixo. E então, do lixo foi para o luxo. Projeto Sabatuque com K no Instagram e no Facebook. E deixe o seu like aí no YouTube.